está a tua mãe? Você é a mãe? Sim, é minha filha. Ela tem demônio de quê? De suicídio? Ela pila coisas para tomar. Ela pega coisas para tomar? Sim. Para morrer? Sim, diz que quer ir para o cemitério ficar com o pai dela. Por que quer se matar? Por quê? Olha para mim, vem. Diga, eu viverei. Eu viverei. E não morrerei. E não morrerei. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Está bem, esse demônio vai sair de ti agora, está bem? Sim. Você é especial. Está livre.